Gente, esse é meu momento. Vou aproveitar e gravar uns vídeos. Que legal, olha. Bom, vou me apresentar, tá, gente? Meu nome é Jung. Eu tenho os cabelos cacheados. E esse aqui é o quarto da Isabela. Ela é minha dona. Mas ela não sabe o que eu falo, tá, gente? E eu vou gravar muito vídeo pra vocês, gente. Vai ter muita história legal. Eu adoro falar. Aqui tem vários amiguinhos que falam. E a Isabela não sabe. Gente, eu canto. Olha, E eu canto também a música da Marília Mendonça. Eu vou cantar pra vocês ouvirem muitos vídeos. Gente, mas espera. Espera aí, gente. Ai, eu achei que era a Isabela, tava vindo. Ai, gente, pera, que eu acho que eu escutei a voz da Isabela. Se ela entrar no quarto, eu tenho que parar, tá? Ai, acho que eu... Cadê meu brinquedo, ai? Poxa, eu queria muito meu brinquedo. Onde ele está? Acho que vou procurar na sala. Nossa, foi por pouco, gente. Quase ela me pegou. Mas, gente, olha, vai ter muitas histórias aqui no quarto da Isabela. Tem vários amigos meus, olha só. Todos esses aqui são meus amigos. E eles também falam. Mas vocês vão descobrir nos próximos vídeos. Gente, deixa um like, se inscreve no canal, que vocês vão adorar me ver cantar. Tchau!